Muito boa tarde, meu nome é Nilson Pereira da Silva, eu tenho 56 anos, fui indicado pelo tratamento para psoríase, que é o meu problema, né? Fui indicado pela minha irmã Débora, que também é acupunturista, lá do Alto de Pinheiros, Alto da Lapa, e viemos para fazer um tratamento, onde eu tenho hoje os meus problemas. Ok, vai mostrando onde tem isso. aqui. Nos braços. Tá, agora pode a barriga, é isso aqui. Aí tem também nas Aqui nas costas. costas. Tá? As pernas, As pernas. né? Aqui. Atrás das pernas, Atrás da inclusive, também. perna. Tá? Isso aqui. Também. Tá. E A nádega. na nádega Tá. também. Então, cabeça. cabeça. Ah, também faz, mas Tá. não tanto. Levantar as mãos assim, isso dá para ver isso aqui, ó. Aqui, tá? Vamos ver isso aqui. Eu tinha dado risada porque eu falei para ele que foi o caso mais leve que eu já tratei. Que coisa boa! Fico muito feliz. Isso me dá muita esperança. Tá. Então, pessoal, é isso aí. Não fica na dúvida. Aqui, que tratar comigo é assim. Vem aqui filmar, tratar e comprovar. É simplesmente assim. Hoje ele está fazendo a primeira sessão, antes da primeira sessão, e estamos já documentando tudo. Então vocês vão acompanhar, que não poderia ser montagem, porque ele mesmo vai falar tudo. Você vai ver como que está indo na segunda sessão, terceira sessão, e vai ver a evolução do tratamento. Ok? Ficar deixando essa mensagem para quem está nos acompanhando e até a próxima.